Hey everybody, eu sou o VD e esse é o novo vlog do VD. E hoje eu vou falar pra vocês sobre frio, barulho na rua. E eu também vou falar o quanto que eu gosto de, postar vídeo, né? Então é frio, barulho na rua e postar vídeo. Basicamente o vídeo vai ser sobre isso. Começando com o assunto mais simples, né, que é o frio. Eu gosto muito de frio. Frio eu acho muito bom. Por causa que assim, quando tá frio, a pessoa pode usar uma roupa mais legal, né, mais elegante. Quando tá frio também eu consigo dormir direito, né, que nem quando tá calor. Acho que as únicas coisas que eu não gosto de frio é quando fica muito frio mesmo e por algum motivo eu não tô com o cobertor certo pra passar frio, né? Vamos falar sobre barulho na rua, porque barulho na rua me deixa louco. Na verdade não é nem barulho na rua, é barulho fora de casa. Mesmo que eu esteja, na minha casa mesmo, né? Não aqui é a casa da minha avó. Mesmo que eu estiver, na minha casa, não fazendo nada. Se eu tô olhando pro teto e começar a ter barulho na rua, eu vou ficar incomodado. Eu fico cara, é irritante. Barulho na rua é irritante. É assim, barulho carro normal, né? Tá bom, é normal, carro faz barulho. Só que gente gritando do nada, criança gritando do nada também na rua. Aqui na casa da minha avó, né, a rua tem uma mania muito irritante que é o seguinte: quando ligar a câmera, tudo que acontece nessa rua vai acontecer. Vai aparecer carro que é dirigido por alguém que não sabe dirigir, né? Criança querendo brincar na rua. Vai aparecer gente querendo conversar fora de casa, né? Porque pra quem conversar dentro de casa, você pode conversar fora de casa, pra todo mundo ouvir. Isso sem mencionar os aviões, né? Porque passa aviões aqui o tempo inteiro. E eu achava que aquelas sirenes que apareciam na minha janela eram ruins, né? Bem, antes um avião do que uma mulher demônio pássaro. Eu não sei qual que é pior, na verdade. Eu sei que as sirenes fazem barulho e iam embora. Os aviões ficam passando barulho durante o tempinho. Discutindo a logística de mulheres demônio pássaro e aviões com VD. Bem, de qualquer forma, barulho na rua é uma coisa que o youtuber tem que inventar constantemente, né? O Mitossauro tem aquele cachorro que vive latindo no vídeo deles, né? E assim, falando agora sobre o último assunto do vídeo, né? Como eu gosto de postar vídeo pra vocês, né? Eu gosto muito de postar vídeo pra vocês. Muito mesmo. Por causa que, assim, quando eu tô postando um vídeo, eu penso, mano, eu estou postando esse vídeo porque eu quero dar conteúdo pra vocês. E assim, quando eu faço um vídeo e depois eu vou editar ele, eu sempre corto partes que eu fiquei quieto, ou partes que eu falei errado e me corrigir, ou partes que eu simplesmente buguei, né? Meu cérebro deu uma tela azul do Windows e eu tive que desligar e religar e demorou pra caralho. Outra coisa, se eu não postar vídeo algum dia, desculpa, sério, me desculpa, mas aconteceu alguma coisa e eu não consegui postar vídeo naquele dia, né? Por exemplo, a semana retrasada, né, eu não consegui fazer vídeo por causa que eu não tinha feito a barba. Quando eu não faço a barba, eu não consigo gravar vídeo. A minha barba, ela limita os poderes de youtuber. É meio estranho, porque tem youtuber que tem barba e, eles são bons com barba e sem barba. Mas eu sou, quando minha cara tá assim, quando minha cara tá lisa, eu sou bom. Quando minha cara tá com um pouquinho de barba, eu já fico meio ai, cara. É que na câmera não fica bom pra mim. De novo com essa fodendo serra. Meu Deus do céu. Mas isso aí, pessoal, o vídeo ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, então, por favor, clique em gostei. Se você gostou mesmo do vídeo, então, por favor, coloca o favorito aí embaixo. As vezes tem meus parceiros como o canal do Mega. E é isso aí, valeu, falou e até mais.